Escalobaloba! Olá, pessoas! Eu sou o Schwarza e bem-vindos a mais um Astro Pocket News, o seu drops diário de ciência aqui no YouTube. E durante uma conferência feita ontem, Elon Musk, fundador da SpaceX, anunciou o primeiro passageiro do mundo a voar ao redor da Lua por meio de uma iniciativa privada. E essa pessoa é Yusaku Maezawa, um empreendedor bilionário. Ele fez de tudo para comprar não apenas a sua poltrona, mas lugares adicionais designados para 6 a 8 músicos, fotógrafos e outros artistas para se juntarem a ele nessa jornada de 240 mil quilômetros até a Lua, a bordo do Big Falcon Rocket. Ele diz que seu novo projeto, o Dear Moon, é um esforço para inspirar a paz mundial através da arte. Maezawa disse que sempre foi um apaixonado pela Lua e agora tem a oportunidade de ver ela de perto. E ele não quer fazer isso sozinho. Maezawa não revelou quanto pagou pela viagem, mas Musk garantiu que a jornada será gratuita para os artistas que irão com ele, e que os custos de desenvolvimento de sistema chegarão a cerca de 5 bilhões de dólares. Além disso, o CEO da Tesla revelou o novo design do Big Falcon Rocket, o que ele chamou de interação final em termos de decisões arquitetônicas. Os novos planos apresentam aletas acionadas para frente e para trás, que permitem que o foguete voe de uma maneira contra-intuitiva. Sua carga útil é de cerca de 100 toneladas métricas e um comprimento de 118 metros. A trajetória segue aproximadamente o caminho da missão Apollo 8, que orbitou a Lua em 1968. Antes da viagem, a SpaceX irá fazer muitos voos testes. A partir de 2020, serão feitos voos em alta velocidade e altitude. Se der tudo certo, a ideia é fazer o primeiro voo de teste orbital dentro de 2 a 3 anos. Obviamente que não é uma tarefa fácil, e Musk sabe disso, mas ele diz que precisamos nos preparar caso chegue o dia em que algum evento artificial ou natural acabe com a civilização e com toda a vida do planeta. Então, é importante tentarmos nos tornar uma civilização multiplanetária e tentar estender a vida além da Terra. A ideia é fazer o lançamento em 2023, mas Musk diz não ter certeza se poderá cumprir esse prazo. Mas ele garante que acontecerá e que ele também poderá estar a bordo. Será que tem uma vaga aí para um divulgador de ciência aqui do YouTube? E meus agradecimentos de hoje vão para Rodrigo Espereta, que pelo papel de parede ali atrás, parece gostar mesmo de astronomia. E para Isa Massuchetti, que disse que nunca tinha ficado tão empolgada para ler um livro. Espero corresponder suas expectativas, Isa. E para o subtenente Sérgio Cândido, da Polícia Militar Ambiental de Fernandópolis, que leu meu livro e recomenda. A todos vocês o meu muito obrigado. E se você ainda não comprou meu livro do Átomo a Buraco Negro, tem link de venda na descrição. Quem tiver ele, tire uma foto e me marque no Instagram, que a foto irá aparecer aqui no final do vídeo. Meu Instagram também está na descrição.